had me at hello. Cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can write out all the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Someday. Amores, começando mais um vlog aqui no canal. E, gente, a melhor forma de começar o dia é começar com a casa em ordem. Não é todos os dias, né, que eu consigo começar organizando a casa. Tem alguns dias que eu já vou direto pro notebook trabalhar. Mas, gente, confesso pra vocês que, ó, ver isso daqui em ordem, limpinho, cheiroso. Acabei de passar um aspirador no chão, passei um pano também, ó, tá brilhando o piso, gente, olha que delícia. É uma sensação de paz pra mim. Parece que meu dia até rende mais, sabe? Mas por aqui, gente, a realidade nem sempre é essa, tá? Eu até comentei com vocês esses dias no Instagram que às vezes não dá tempo nem de arrumar a cama, tá, gente? Então, a gente tenta, né? A gente faz, assim, uma rotina. Tenta criar uma rotina aí diariamente pra tentar manter isso daqui. Mas não é sempre que fica assim. Mas, gente, ó, já arrumei a cama, já dei uma boa ajeitada aqui na casa, no apartamento. Passei esse cheirinho aqui que já está acabando, mas, gente, pensa no bichinho que rendeu. Olha isso, faz um bom tempo que eu tenho ele e rendeu bastante, eu uso bastante aqui em casa, deixo no banheiro, na verdade. E, ó, já está acabando o meu cheirinho. Cozinha limpa é tudo, né, gente? Mas deixa eu mostrar pra vocês outra coisa. Eu trouxe esses três morangos, essas três caixinhas de morango da minha sogra ontem. E, gente, ó, eu trouxe três caixinhas que tinha bastante morango lá. E agora, no calor, estraga muito rápido, né, essas frutas. Dá até dó. Então, eu trouxe três caixinhas e eu vou fazer o quê? Eu vou lavar. Ontem eu não consegui lavar os morangos, mas eu vou lavar agora. Já vou separar certinho também. E tô pensando em até fazer uma receita pro final de semana. Peguei essa travessinha aqui, gente, ó. Vou começar a separar. Eu vou lavar
Vou tirar também esse cabinho, né? Ó, o verdinho do morango. Vou lavar tudo certinho. Vou pegar uma faca também. Vou pegar essas faquinhas aqui de serra mesmo. E vou começar a lavar e separar os morangos. Find the remedy, or would you stay with me now till the morning light before you turn away? Gente, deixa eu ensinar uma coisa pra vocês que o Matheus me ensinou, tá? Ó, peguei uma colher aqui, gente, ó. Essa colherzinha aqui de sobremesa, pequenininha. Colherzinha de chá, né? Na verdade. Ó, pra tirar o cabinho do morango. Pego a colher, ao invés de pegar uma faca. E ó, sai certinho, gente, ó. Aí sai somente o cabinho, não fica desperdiçando a fruta. O morango, ele está bem maduro, né? Ó. Mas, gente, olha que prático que é. O Matheus que me ensinou essa tática e eu gostei bastante. Eu aprendi a fazer assim e é maravilhoso. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. Pronto, gente, morango lavado. E olha que delícia esses morangos. Gente, olha isso, eles estão bem vermelhinhos. Estão geladinhos também, porque eles estavam na geladeira. Eu tirei agora pra lavar, porque ontem eu cheguei bem tarde. E daí eu não lavei. Mas agora eu vou fazer o quê com esses morangos? Eu não vou usar tudo, mas eu vou fazer uma torta de morango pro nosso final de semana. Então, eu já vou aproveitar, né, que tem bastante morango aqui em casa e já vou fazer. Normalmente eu congelo também, tá, gente? Porque daí a gente faz suco, faz vitaminado. Eu sempre tenho morango congelado aqui em casa. Mas como esses estavam bem maduros, né, eu já precisava fazer pra ontem, porque senão se ficar mais um dia na geladeira sem lavar, sem consumir eles, eles estragam bem rápido. Ainda mais agora que tá fazendo calor, esse tempo tá meio doido, né? Tem hora que tá calor, tem hora que tá frio, à noite tá frio, de dia tá calor. Então não rende muito não. Não dura muito nem na geladeira, pra vocês terem noção. Então, gente, eu vou fazer o quê? Eu já vou pegar alguns ingredientes e vou fazer uma torta de morango e vou mostrar pra vocês. Eu não posso ver morango, que eu já começo a atacar, gente. Não consigo me segurar. É mais forte do que eu. Já guardei o morango na geladeira, senão, gente, eu acabo comendo tudo e não deixo nada. É pra fazer o que eu quero fazer, né? Que é a torta de morango. Eu vou fazer a massa, gente, com bolacha, esse biscoito aqui, ó. Marilã ao leite, que é bolacha, né? É maisena, tá? Eu gosto bastante dessa bolachinha aqui. E essa semana eu fui no mercado e eu comprei esse pacote, gente. Sorte que eu sempre tenho aqui em casa, eu sempre compro, né? Porque eu gosto, né, pra tomar com leite, pra tomar com café também. Então eu sempre compro esses pacotes de bolacha. Aí eu já peguei manteiga também e eu vou fazer a massinha. E é bem fácil. Bom, vou começar a fazer então, gente. Eu não vou fazer todo o pacote, tá? Eu vou usar apenas um pacote e meio, tá, de bolacha. Se você quiser, você pode bater no liquidificador, que também dá certo. Esse triturador, gente, ele é muito bom, muito maravilhoso. Ele é lá da Avan, eu ganhei de casamento. E, gente, é uma aquisição que, assim, dona de casa ama. Porque, ó, rapidinho já triturou toda a bolacha. Eu considero ele até melhor do que o meu liquidificador, pra vocês terem noção. É só apertar aqui em cima, ó. Now I feel
coloquei todo o farelo da bolacha, gente. Olha isso. Todo o farelo aqui nessa travessa, que agora a gente vai misturar com a manteiga. Ó, uma colher de manteiga. Aí, se você quiser, você pode fazer com a mão, com a colher. Eu prefiro fazer com a mão, mas eu só vou dar uma misturada primeiro com a colher mesmo, só para dar uma espalhada. Manteiga, gente, eu vou acrescentando, ó, conforme eu for sentindo a necessidade, tá? Minha mão está limpa, lavei ela já para fazer essa parte, essa etapa do processo. Só ir vindo amassando, ó, o farelo com a manteiga. Pronto, gente, massinha pronta. Acendi a luz aqui da cozinha, que tava começando a ficar escuro. Ó, qual que é o ponto da massa? Ó, quando ela fizer assim, ó, gente, ó, coloquei algumas colheres de sopa de manteiga. E ó, quando ela ficar assim, ó, mais durinha, esse daqui é o ponto. Você vai sentir ela formar uma bolinha. É esse daqui o ponto da massa. Massa praticamente pronta, gente. Agora é só levar no forno a 180 graus por cerca de 10 minutinhos, tá? É bem rapidinho. Então, ó, 180 graus, eu já pré-aqueci também. E 10 minutinhos já está pronto. Peguei uma panela. Agora, gente, enquanto tá assando, né, a nossa massinha pra nossa torta, eu já vou fazer o recheio. Eu peguei a panela, mas eu ainda não liguei o fogo, tá? Não vou ligar agora. Primeiro eu vou misturar todos os ingredientes. Uma lata de leite condensado. Gente, leite condensado tá tão caro. Eu peguei o mais barato no mercado. Vocês são assim também? Procura preço também, gente, porque ai, não dá. Pelo amor de Deus, tá muito caro. Uma lata de creme de leite. Duas colheres de sopa de leite em pó. Não vou ligar o fogo ainda, tá, gente? Peguei um fouet e eu vou misturar tudo. Primeiro a gente mistura. Aí depois eu vou colocar um pouquinho de maisena, tá? Pra ficar um pouquinho mais consistente. Se você quiser colocar gelatina incolor, dá também pra colocar. E entre a gelatina incolor e a maisena, eu prefiro a maisena. Pronto, já misturei, gente. Ó, agora eu vou fazer o quê? Vou colocar meia colher de sopa de maisena. E eu já vou misturar também para não empelotar. O fogo continua desligado, tá, gente? Depois que eu terminar de misturar tudo, aí sim eu ligo o fogo. Pronto, já misturei. Então agora sim, gente, ó, vou ligar o fogo, vou deixar no fogo baixo. E eu vou misturar um pouquinho, ó, mexer, tá? Vou mexer até começar a desgrudar da panela. A textura, gente, que tem que ficar é essa daqui, tá, ó? Bem grossinha. Eu dei uma leve queimada? Eu dei uma leve queimada. Ignorem os pelotinhos, tá? Mas, gente, o importante é estar gostoso, né? Isso que importa. Mas, ó, na hora que vocês forem fazer, é só deixar com essa textura aqui, ó, tá bom? Bom, eu já desliguei a massa também na torta, gente. E agora tá esfriando a massa e o creme também, tá? Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer uma cobertura de morango mesmo. Como eu tenho bastante morango aqui em casa, então eu vou picar os morangos dentro dessa panela, dessa frigideira grande. Vou picar tudo pequenininho, ó, e vou fazer a cobertura, fazer uma geleia, na verdade, tá? Já piquei os morangos, agora eu vou ligar o fogo, gente,
E eu fui colocando, tá? A zóio mesmo, os morangos. Não sei quantos morangos eu coloquei. E agora eu já coloquei o morango, gente, todo picadinho. E agora eu vou colocar um pouquinho de açúcar. Agora é só começar a mexer, gente, ó. Vai soltar uma aguinha também. Tanto o açúcar vai derreter, quanto o morango também vai soltar uma água. I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop. Torta ali no fundo, e aqui, gente, ó, já estamos finalizando, tá? O ponto que eu sempre deixo é esse daqui, tá, gente? Ó, fica bem vermelho e começa a desgrudar da panela, tá? Ó, começa a repuxar também. Esse daqui é o ponto, então eu já posso desligar. De assunto, gente, olha quem voltou. Quem lembra aí da minha saga, né? Da máquina de lavar, compartilhei com vocês que estava bem difícil de arrumar uma pessoa para vir aqui buscar, né? Para arrumar ela. Mas aí o Matheus conseguiu um contato, gente, aqui no grupo do condomínio mesmo. E o cara veio buscar a máquina e não deu tempo nem de gravar para vocês sem a máquina, gente, porque foi tão rápido o conserto, questões de dias, né? Já arrumou a máquina e daí ele trouxe agora na hora do almoço. E o Matheus veio aqui junto com ele, né? O Matheus saiu do serviço, veio, arrumou a máquina aqui no lugar e já voltou a trabalhar. Nem gravei pra vocês, nem deu tempo, porque foi muito rápido. Mas, gente, ó, queria compartilhar com vocês que minha máquina voltou, está arrumada, graças a Deus. Eu não vi a hora. Tinha quebrado, gente, essa parte aqui, ó, do tambor da máquina. Essa parte aqui, ó. Não estava fazendo isso, né? Ela estava solta, essa parte do tambor. Que na verdade o que quebrou mesmo foi isso daqui no fundo, né? Alguma coisa assim, gente. Mas enfim, agora já está arrumada, nem acredito. Foi muito rápido. Quem arrumou foi essa empresa aqui, gente, ó. Vou mostrar para vocês. Porque o Matheus pegou contato no grupo do condomínio aqui do apartamento. Então, quem for de Piracicaba, né, estiver precisando. Fica essa indicação para vocês, tá? Eu vou lavar roupa agora pela primeira vez junto com vocês para ver como que ficou a máquina. Aí eu compartilho também. Fui pegar algumas pecinhas, gente. Peguei mais pijama mesmo que tem para lavar, porque eu já lavei essa semana. Eu lavei lá na casa da minha mãe. Então, ó, a maioria é tudo pijama, gente. Eu só tenho algumas camisetas, né, blusinhas também, mas a maioria é pijama. Então, vou lavar aqui para ver como que ficou a nossa máquina. Ai, gente, ficar sem máquina é difícil, viu? Meu Deus do céu, só quem passou por isso já sabe como é difícil. Eu deixei na casa dos meus pais, gente, sabão em pó, né? Que eu tava lavando roupa lá. Então, deixei amaciante, sabão em pó. Mas tinha aqui em casa também, ainda, né? O sabão líquido, que é qual eu uso aqui nessa máquina. E o engraçado é que eu fiquei super preocupada, né? Se eu tinha feito alguma coisa de errado, se eu estava usando corretamente a máquina. Mas o moço disse que não, né? Disse que isso acontece mesmo, né? Com essas máquinas. Enfim, o conserto ficou caro, gente. Não ficou barato, não, sabe? Mas graças a Deus que deu para consertar, né? E agora bora lavar roupa. Pronto, gente, já liguei a máquina, coloquei na função 59 minutos, uma horinha, né, para lavar as peças. E é isso. É bem rápido, né? Ela não seca essa função, só lava mesmo, né? Aqui tá escrito secar, ó, mas ela não seca, ela não deixa a peça super seca, mas ela dá uma centrifugada também. Eu gosto bastante dessa função. Eu lavo nessa função 59 minutos ou na função rápida, né? 15 minutos. Mas eu prefiro essa daqui, que ela lava melhor as peças. Ai, gente, que saudade da minha máquina. Olha isso. Bora colocar tudo em ordem nessa casa, né? Lavar toda a roupa.
que eu estava morrendo de saudade de lavar roupa em casa, gente. A roupa está na máquina batendo, gente. Eu vou aproveitar, vou fazer o que agora? Eu vou passar um pano aqui no escritório. É, eu preciso voltar o tapete no lugar. Na verdade, eu vou colocar outro tapete aqui no chão. Não sei se vai ficar bom, gente. Levei para lavar os dois tapetes aqui do apartamento, lá na casa da minha mãe. Aí eu lavei aquele bege que ficava aqui no escritório, mais peludinho, e lavei esse daqui também. Olha, é mais escuro. Eu acho que vai dar certo. Ele é um pouco menor do que o outro, né? Mas eu acho que vai dar certo, gente. Vou colocar aqui no escritório também. Mas antes eu vou passar um pano. Já estendi também o varal para colocar a roupa que eu estou lavando na máquina. Pronto, gente, já estendi a roupa, aproveitei e lavei mais uma máquina, lavei esses jeans, né, que tava precisando também, só tinha três pecinhas, então tinha pouca roupa, porque como vocês sabem, né, eu estava lavando a roupa na casa dos meus pais, então quando eu levava bastante roupa, então eu não deixei juntar tanta roupa não. Então já lavei bastante lá, então eu só precisava lavar essas daqui mesmo, e a máquina está, ó, ok, gente, está maravilhosa. Deu para lavar, né, a roupa, não tá fazendo mais barulho. Nossa, gente, que maravilha, né? Faz muita falta a máquina de lavar. Aí eu passei um pano aqui no quarto também, no escritório, ó. Passei um pano aqui no porcelanato. Esse porcelanato, ele é bem gelado, gente. Ele é maravilhoso, eu gosto bastante. Ele é bem fácil de limpar também. Mas eu gosto de colocar um tapete porque esse porcelanato, ele é bem gelado, né? O apartamento é gelado em si. Então, pra gente que fica aqui no quarto editando vídeo à noite, de manhã cedinho também, que eu acordo, vou direto no notebook, faz muita diferença um tapete. Eu gosto mais do outro tapete, mas eu acho que o outro eu vou colocar na sala, né? Então, eu sempre faço essa troca, sabe? Às vezes eu uso o outro aqui, às vezes eu uso esse na sala e vou fazendo essa troca. Mas eu prefiro o outro, gente. O outro, ele é beijinho, eu já mostrei pra vocês. E ele é maior do que esse daqui também. E o outro, ele é bem gostoso. Mas coloquei esse daqui mesmo e tá ótimo, né, gente? Ó, como ficou. Deu uma organizada aqui em cima também, que tava precisando. E é isso, gente. Tudo organizado, roupa lavada, tudo certinho. Darling, we could get out of town, see the beautiful world.